Olá, meus amigos, como é que vai? Tudo bem? Professor Carvalho, mais uma vez, meus amigos, nessa segunda-feira, fenomenal. Vocês não imaginam como é que eu fico no final de semana louco para chegar na segunda, gente, para operar, para fazer minha operação, para estudar, para estar ligado, para estar focado nos estudos. Vocês não imaginam. Nossa, eu fico ali rezando para chegar segunda-feira. Por que, professor? Você não gosta do final de semana? Meus amigos, para quem é trader, todos os dias é final de semana. Final de semana não importa para quem é trader. Não importa. Aliás, importa sim. Porque quando chega final de semana, você sente falta da sua operação. Você sente falta da operação. Você sente falta de todos os fatores. É por isso que eu decidi mandar uma aula no sábado, uma aula no domingo. Por quê? No sábado a gente tem um conteúdo. Nossa, a aula do domingo, gente, eu assisti ela 5 vezes. Terminei de gravar ela, assisti ela a primeira vez, segunda vez. Depois, antes de dormir, eu assisti novamente. Aquela aula foi muito bacana. Os padrões que se formam de maneira aleatória, qualquer objeto de maneira... A intenção não era fazer aquilo. Mas a organização fez com que a gente reconhecesse, porque o que a gente faz ali? Reconhece um padrão, reconhece algo que é natural para a gente, que é perceptível. A imagem de um dragão, o rosto de um cachorro em uma ferrugem. Vocês não imaginam a importância que é ter essas crenças afiadas. Ter esse tipo de pensamento determinado. Seja bem-vindo, grande Thomas. Thomas e seus amigos. Thomas, você gosta da live, Thomas? Você gosta das aulas? Grande Santos, seja bem-vindo. Santos, Edson, Anete Santos. Nete, como está o teu operacional, Nete? Como é que está o teu pensamento? Como é que está o teu desenvolvimento? Edson, você consegue perceber o desenvolvimento, o conhecimento? A cada dia que passa, você consegue perceber se tem conhecimento agregado ali, você termina o dia mais sábio. Não somente no mercado, mas de tudo. Tudo. O que eu percebi é que consistência... A consistência provém de sua atitude, da sua conduta. E se você acha que isso é conversinha fiada, blá, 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 frescura, é só você vir de qualquer jeito para dentro do mercado. A gente analisa e respeita o mercado, todo o tempo respeitando, gente. Todo o tempo respeitando o mercado. Está aqui, ó. Me diga uma coisa. Ele pode até não romper. Ele pode até não caminhar para nenhum lugar. Mas me diga uma coisa. É ou não é uma flâmula de baixa? Independe se romper e voltar. Independe de qualquer coisa. Só a veracidade. Professor, onde a gente poderia tomar decisão? Rompimento abaixo de 5.585. Meu alvo de ganho, 5.577. Meus amigos, a mentoria é algo muito fantástico. Eu faço questão de acompanhar meus alunos, de dar mentoria. Faço questão. Porque eu estudo também. Eu estudo, gente. Eu estou ali ensinando, mas ao mesmo tempo fazendo papel de ouvinte. E estudando o que está sendo passado, o que está sendo dito. Você, meus amigos, quanto mais você estudar, mais excelência terá. Não tem para onde correr. Isso é uma questão de ser óbvio. Vamos ser óbvios, gente. Vamos ser óbvios. Quanto mais a gente treina, quanto mais a gente repete, quanto mais a gente faz. Por isso que é importante você se tornar membro. Porque aquela análise suprema que a gente faz, te deixa cada vez mais perceptível. Imagine toda semana, na terça, pô, na quarta, na quinta... Na sexta, não, terça, quarta e quinta.
Na terça, na quarta, na quinta, você pega aquela injeção, aquela visão, aquela análise, às 8 horas da noite, tranquilo em casa. No outro dia vem operar com uma tranquilidade sinistra. Sinistra. Professor, como é que eu faço para ter essa visão que você tem? Como eu faço? Como eu faço, professor, para ter essa visão? Treine no mesmo nível que eu estou treinando. E você acompanhando o canal, você acompanhando todas as aulas, você está treinando junto comigo, você está estudando junto comigo. E um detalhe, você ainda tem a possibilidade de ter o professor Carvalho durante 365 dias do seu lado. Não somente lhe acompanhando operacionalmente, mas psicologicamente também. Trabalhando na sua mente. Lhe mostrando o caminho. Te deixando mais forte. Dia após dia. Meus amigos, perceberam que o pano, e o que seria o pano dessa flâmula de baixa no dólar, ficou desproporcional. E o que é que eu faço? Dou logo o ajuste. Olha esse canal de alta aqui, lindo. Esse canal de, meus amigos, canalzinho de alta perfeito, certo? Canal de alta, ou... Espera aí, vou ser mais concreto. Flâmula de alta. Meus amigos, prestem atenção como a flâmula é formada. Vou apagar aqui, ó. A primeira coisa que eu faço é buscar o mastro. Da pontinha do suporte ao ponto da resistência. Olha aqui, ó, o mastro. Em segundo movimento, eu pego a linha superior e a linha inferior. Se tiver uma leve inclinação, beleza. Façam o mesmo processo. Faça o mesmo processo, a mesma distância do zoom. Se torne especialista nisso. Professor, não consigo focar nisso aqui. Foque. E quando você, quanto mais você começar a aprender a operar, mais a vida vai te puxar para trás. Eu sei como é que é isso. Quanto mais você estiver aprendendo, compreendendo, resumindo, quando você estiver começando a encontrar o caminho do sucesso, é nessa hora que os problemas externos vão começar a assolar sua mente e o seu dia a dia. Te afastando disso aqui. Mas quando você não estiver fazendo nada, você não vai ter nenhum problema externo. É o momento que você vai estar tranquilo, sabe qual é? O momento que você não faz nada. Não busca nada, não luta por nada, não evolui por nada. Meus amigos, a pior coisa que pode acontecer é você não evoluir nada. Todo dia você é o mesmo. Todo dia. Isso é sinistro. Não faça isso. Não deixe isso acontecer com vocês. Faça algo que no outro dia você diga: nossa, hoje eu estou melhor. Nem que seja um ponto, uma gota. Você, quando treina todo dia, você está melhor saudavelmente. Psicologicamente também, porque exercício faz bem para a memória. Oxigena o seu cérebro, sua mente, seu corpo. Tudo, tudo. Foco. Meus amigos, quando a gente está focado em algo, nem os problemas externos conseguem afastar a gente. Porque você está tão cego no seu objetivo que os problemas externos são detalhes. É ou não é, Net? Me diga. Net, você, quando está focada no teu objetivo, você tem um alvo. Você tem a seta, tem o alvo. Você vai se deixar desviar sua atenção daquilo que é importante, daquilo que é determinante. A gente não pode desviar nossa atenção jamais, meus amigos. Temos uma grande oportunidade aqui, uma grande oportunidade. E vocês estão tendo resultados. Isso que é interessante, isso é que é fantástico. Professor, estou tendo resultado? Tá. Só se você tiver algum distúrbio mental.
para você não ter resultado aqui. Professor, não diga isso, eu estou sendo verdadeiro. Professor, então você é meu amigo. Claro, sou seu amigo. Professor, mas de vez em quando você fala uma coisa que eu não gosto, mas amigos fazem isso. Amigos falam coisas que você não gosta. Professor, já correu um, obviamente, correram dois. E antes de eu terminar minha fala, corre mais um para fazer três. Porque eles correm, professor, porque o sistema trabalhou na mente deles. Eles têm um sistema de autodefesa, que é correr. O sistema programa a sociedade. E quando a sociedade está começando a ouvir a verdade, eles implantaram um sistema de autodefesa, aonde eles correm para não ser impactado com a verdade, para não ter o direito, pelo menos uma oportunidade de se libertar. É um plano muito bem feito. Ó, pessoal, é o seguinte, a gente vai programar a sociedade, vai programar isso que a gente quer que ela pense. Ah, mas se por um acaso... Aí um cara falou, mas se por um acaso alguém vier com a verdade, esclarecer a sociedade. Não, peraí. A gente também vai colocar um gatilho mental onde eles correm daquilo. Aquilo vai incomodar eles e eles vão correr daquilo. Ah, então beleza, vamos trabalhar. Então, quando corre dois, quando corre três, é o gatilho que o sistema coloca no ser humano comum. Para que ele não possa ouvir a realidade, também ele não pode se libertar. Para ele continuar sendo uma máquina do sistema, manipulado dia após dia. Olha esse rompimento, será que está rompendo? Professor, professor, que padrão é esse, professor? Sala do professor Carvalho ao vivo. Aqui não somente você aprende a operar, você se liberta. Professor, por que eu devo me inscrever no canal em nome da liberdade? Você quer liberdade? Você quer apenas com a sua opinião e sua análise fazer uma operação no mercado financeiro, na Bolsa de Valores? Podendo ganhar em qualquer ativo. Operando Banco do Brasil, Vale, Ambev, dólar, o índice, não importa, gente. Se é dólar, euro, iene, rubro, libra esterlina, dólar canadiano, nada disso importa. Você tem uma técnica tão simples, ao mesmo tempo tão complexa psicologicamente, né? Mas você tem uma técnica. Trade System deu o sinal. Você sabe que perder uma operação é normal porque o movimento do mercado é caótico. Você é um cara tranquilo, cara. Como é que você vai chegar aqui? Neto, você ainda sente aquele frio na barriga? Gente, aquele frio na barriga é difícil de eliminar. Antes de clicar, você ainda sente, Edson? E você, Mauro? Você ainda sente o... Você ainda sente o frio na barriga? Você, Thomas? Thomas me falou, né, Thomas, no WhatsApp que professor, eu nunca imaginei que o mercado fosse dessa maneira. Inclusive, o mercado me mostrou muitas coisas que eu não sabia de mim mesmo. Em questão de sentimento operacional, de ganância, de querer buscar mais, de não querer seguir a disciplina. Professor, eu achava que eu era assim, mas o mercado me mostrou outras coisas. Então, tem o frio na barriga. Eu quero saber o seguinte, quem de vocês já está eliminando aquele frio? Quem? Você sente, né, Mal? Mas isso é eliminado operando todo dia. Todo dia, todo dia. Mauro, tudo, por exemplo, como é que eu posso dizer? O ponto negativo do que você está fazendo é o seguinte. O ponto negativo do que você está fazendo é o seguinte. Pelo fato de você fazer uma operação por dia, baseado em todas as semanas, poxa, eu vou fazer uma operação, certo? Aliás, eu vou fazer 7 operações em um único dia. A única desvantagem disso é que você não está constantemente treinando todos os dias. Porque isso aqui requer que todos os dias você esteja vivenciando isso. Final de semana você vai para o replay, mas todos os dias, você vai lá todos os dias e faz uma operação. Então, quando a gente tira um dia na semana para fazer todas as operações, não é a mesma coisa. É a única desvantagem que você tem. Mas se é a única maneira, faça isso.
Porque fazendo isso você vai ter tempo. E tendo tempo você vai conseguir fazer uma operação, porque você vai viver só do mercado. É difícil, não é, Net? É difícil. É muito difícil. Gente, é muito, muito difícil. Você fala para si mesmo. Você fala para si mesmo. Eu não vou sentir. Eu não vou sentir. Eu não vou sentir. Mas você, na mesma hora, é assolado por uma força muito maior que te leva a realmente sentir. Sentimentos dentro do mercado são alertas. São alertas. Essa é a palavra do Bo Williams. Gosto dessa frase dele. Sentimentos dentro do mercado são alertas. Admiro muito o posicionamento intelectual do Bo Williams. Trader. O posicionamento dele é fantástico. O psicológico dele eu acho fantástico, gente. Me lembrei dessa frase. Sentimentos são alertas. E realmente, óbvio, muito difícil eliminar. Você, Thomas, você e seus amigos, ainda, obviamente, sente. Sente, sim. E um detalhe. Ontem eu estava conversando com o Rogério. Cadê o Rogério? Está aqui. Rogério com uma sequência de operações fantásticas, de igual Rogério. Não se deixe elevar, não deixe seu ego elevar. Meus amigos, olha esse triângulo ascendente aqui no dólar. Eu digo, olha, Edson, não se deixe elevar, cara, por esses resultados. Continue operando como se você não soubesse de nada. Meus amigos, o meu áudio está chegando claro para vocês, alto e em bom som. Continue estudando como se vocês não soubessem de nada. Vocês não sabem de nada. Professor, eu vou assistir os padrões gráficos novamente à playlist porque eu não sei de nada. Vai lá e assista novamente à playlist. Professor, eu vou assistir às aulas Day Trade ao vivo lá do início que você gravou. Aquilo é muito lindo, aquilo é muito fantástico. Porque ali a gente está encontrando, gente, oportunidades. E cada vez que a gente encontra essa oportunidade, a gente afia a nossa visão. Professor, eu vou assistir tudo de novo. Professor, eu vou assistir todas as aulas da playlist O Psicológico do Trader aqui no seu canal de novo, porque eu não sei de nada. Não fique pensando, eu já assisti, meus amigos. Eu ia para o banheiro assistindo, estudando. Ia dormir estudando, o computador já ficava do lado da cama, certo? Isso quando eu estava cansado, porque eu tinha um computador onde eu ficava sentado e outro quando eu estava cansado, que eu precisava me deitar, era do lado da cama. E madrugada, noite. Ah, o professor tem uma visão de encontrar oportunidades em vários lugares. Mas, meus amigos, quantas madrugadas, rapaz! Thomas, utiliza a técnica. Eu faço uma técnica que eu acho muito bacana. Você abre a operação e minimiza o seu home broken, cara. Minimiza ela. Ninguém aqui precisa sofrer a montanha russa de emoções. Ninguém precisa. Vamos ser sinceros. Abra a operação, minimize, levanta e sai. Sai. Volte meia hora, 40 minutos depois. Um detalhe, você nem deixa o volume do seu notebook, do seu computador alto para você não ouvir o sinal, né? Não tem um sinal que a operação bate? Deixa ele no mudo e volta 40 minutos depois. Gente, não é fácil também ficar sentado acompanhando o preço. Não é fácil. Não é fácil você abrir a operação. Eu mesmo não faço isso. Meus amigos, eu não abro a operação assim, ó, e fico olhando para ela assim, ó. Eu não faço isso. Eu, quando estou fazendo a minha operação, eu abro a operação, tá? Minimizo, levanto, vou fazer alguma coisa. Vou pegar meu violão, vou dar uma volta e tal, brincar com meu filho, alguma coisa. Depois que eu volto, só para fechar, ver o resultado e fechar o home broker.
Para que você vai ficar olhando? Você é algum espião trabalhando com os olhos? Você precisa? Você é algum vigia? Você é vigia do mercado, é? É isso que é o teu trabalho, Rogério? É ficar vigiando, é? É, Thomas? Vai ficar vigiando? Não precisa ficar vigiando, Thomas. Ajuda, se ajuda, cara. Esse comportamento te ajuda e te ajuda muito, Thomas. Você não acompanhar, não ficar passo a passo acompanhando o movimento. Meus amigos, olha, isso tem tudo a ver com aquilo que eu falei para vocês. Ah, professor, por que você não abre uma operação simulando valores? Por que você não vai assim, não chega aqui e abre uma operação assim para a gente ver abater ali no alvo? Por que, professor? Justamente por causa disso. Quando a gente abre uma operação aqui, aí você fica olhando para os números. Você fica olhando para os resultados que ficam variando em tempo real. Em tempo real. Cadê? Em tempo real, meus amigos. A gente não vai fazer isso, ó. Não vou abrir uma operação aqui simulando valores, que você vai ficar de olho nisso aqui, ó. Aí chegar, vamos colocar aqui, vamos simular aqui com 50 mini contratos. Aí vai aqui, ó, 1750. Meus amigos, ao invés de vocês ficarem prestando atenção no que é mais importante no teu estudo, vocês vão ficar olhando para isso aqui, ó, para esses números. E obviamente, eu não sou louco nem idiota de destruir o que eu estou tentando construir. Eu estou construindo um operacional verdadeiro e concreto de vocês. Eu estou construindo mentraders, pessoas determinadas, honestas e precisas dentro do mercado que respeita a sua profissão, que respeita tudo. É isso que você... O mercado não está relacionado, Rogério, a nada ruim. Somos nós. E não controlamos, meus amigos, é a gente que faz nossos medos. Tipo quando eu era criança, no quintal lá de casa tinha um pé de jambo. O morcego ia comer o jambo, arrancava o jambo e o jambo caía no chão. Aí caía aquela zoada, toque, toque do jambo caindo. Eu, criança, imaginava que era um espírito jogando pedra no quintal. Olha a cabeça, olha a ideia do cara, da criança, fantasiando que ele não sabe o que é. Ou seja, era algo natural acontecendo. E o meu psicológico me colocando em uma situação. O mercado faz da parte dele. O mercado sempre foi assim. Só que o mercado, ele mexe muito com o seu bolso, com o lado sensível de você, de todo mundo. Porque ele é um espelho que em tempo real ele te dá o resultado, ele te entrega o resultado. Você fez a operação, ou você ganhou, ou você perdeu, cara. E ver um dinheiro indo embora em questão de segundo, ver você olhar 100 reais, 200 reais indo embora, 500 mil, seja o que for, até um real indo embora. Você não está acostumado a ver o dinheiro ir embora tão rápido assim. Só que é isso que te faz ganhar dinheiro dentro do mercado. É você se acostumar a perder dinheiro, a saber que perder dinheiro é real. A perca do dinheiro, ela é real. E você trabalha com isso. Você está junto a isso. Aceita isso. Faz 5% do seu capital. Meus amigos, a mesma operação de 104,3 é a mesma operação. Se eu entrar comprando no 104,3, é a mesma operação. Que me desse 50 reais é a mesma que vai me dar 100. Meus amigos, prestem atenção. Vou até colocar aqui meu stop, porque de repente o preço vai voltar contra. Por que stop, professor? Porque a gente entrou nessa operação. A operação que a gente entrou foi flâmula de alta. Flâmula de alta. Entramos nesse rompimento, obviamente uma belíssima, fizemos a coisa certa. E depende, professor, o preço pode dar stop? Claro! O preço, ele pode voltar quantas vezes ele quiser e atingir o stop. Thomas, você sente medo de perder o dinheiro ou você sente medo de não ser capaz de fazer? Tem dois tipos de medo dentro do mercado. Mais uma vez, seja muito bem-vindo, grande Thomas.
Seja bem-vindo, grande Edson, membro do canal. Nete Santos, seja também bem-vinda. Grande Nete, faz um trabalho excelente. Galera, a Nete, o crescimento do canal, tem muito a agradecer a Nete. O canal, ele cresce bastante. A Nete é uma pessoa que ajuda bastante no crescimento do canal. Vale a pena ressaltar essa questão. Comentar, falar sobre isso. Dê a César o que é de César. Não é à toa que vai se tornar uma das maiores investidoras do planeta, do universo, da galáxia, das dimensões. A dimensão que a Nete chegar para operar, ela sabe. Aí vem um alienígena, abduz a Net, leva para outra dimensão. A Net está aqui, mercado financeiro aqui do meu mundo. Está aqui minha empresa, a Net. Cadê o computador aqui, alienígena? Cadê o gráfico? Está aqui, já sei minha oportunidade. Como é que é? É o mesmo sistema, compra e vendas. Todo mundo, exatamente, movimento caótico. Meus amigos, em qualquer lugar do planeta, em qualquer lugar do mundo, em qualquer dimensão, vai haver organização dentro do caos. E é isso que eu acho fantástico. Não é algo que foi inventado. Não é algo que foi inventado. Talvez possa ser a origem de tudo. Talvez. Estuda. Eu vejo muitas pessoas aqui estudando, cara. E tendo resultado. A galera está estudando mesmo. O Rogério mesmo me falou, professor, eu estou estudando. Edson, como é que estão os teus resultados, Edson? A Nete, o Santos está estudando, o Thomas está botando é quente, estudando e está tendo resultado. Obviamente está tendo resultado, porque é impossível você não ter. Olha o índice querendo atingir o nosso stop. Ele pode, professor, a qualquer momento. A qualquer momento, com muito prazer. Com muito prazer, com todo o prazer, o mercado pode atingir. Porque, professor, é natural. Levar stop é natural. Por que é natural, professor? O mercado se movimenta de maneira caótica. Ninguém no planeta tem a capacidade de prever a direção do preço. Eu vou repetir para vocês. Ninguém, nenhuma notícia vai prever o movimento do preço. Ah, professor, eu já vi o cara dizer uma notícia e o mercado seguir a notícia. Meus amigos, se você fechar os olhos, jogar uma moeda para cima, clicar comprar ou vender, você vai dizer que você viu também o cara ganhar porque jogou uma moeda para cima. O mercado, ele tem três movimentos. Ou tendência de alta, tendência de baixa, ou lateralidade, consolidação. Ele pode muito bem... Meus amigos, vocês podem perceber uma coisa interessante. No início, sem saber de nada, vocês ganharam suas primeiras operações, não é? Sem saber de nada. Só depois, com o passar do tempo, que a matemática começou a não bater, que o financeiro começou a não bater, que você percebeu que precisa de mais conhecimento. Mas quantos de vocês não ganharam sem saber nada, apenas clicou o botão? Já aconteceu isso com você, Thomas? Você, Rogério, você com certeza já clicou no botão sem saber de nada. O mercado caminhou ali, atingiu seu alvo. Nossa, ganhei, cara. Sem ter estudado nada. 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 Olha que coisa interessante. Olha como o índice chegou perto do 103,84. E voltou novamente para o nosso ponto de entrada, gente. Dando ênfase àquilo que eu falei. Não abandone sua operação. Não saia na mão. Você abriu sua operação, definiu o alvo de ganho, definiu o alvo de perca. Aguarde ele ou sair na perca ou sair no ganho. Não fica também fazendo isso, ó. Pegando. Quem é que faz isso de vocês? Me diz aí, Thomas. Me diz aí, Edson, Rogério. Edson, quem é que faz isso? Pega o alvo e começa a puxar para baixo assim. Nossa, atingiu o nosso alvo de ganho, gente. Que operação linda. Ótimo exemplo para a gente comentar. Exato.
Exatamente, esse é que é o sentimento, Thomas. Esse é que é o sentimento. Esse é o sentimento. Você tem a sensação de uma expectativa. Você confia, na realidade, você só confia na expectativa, na probabilidade. Você tem uma técnica que te entrega vantagem. Cadê nossa planilha? Cadê a nossa planilha? Esse aqui é o pensamento, Thomas. Grande Nets, grande Santos. Santos vem fazendo um trabalho fenomenal. Como é que está o teu resultado, Santos? Santos, você está positivo, Santos? Você é consistente, cara? Meus amigos, eu nem comentei. Essa planilha aqui foi da sexta-feira. Sexta-feira, a primeira operação aqui foi qual? Nossa, a primeira operação foi o índice, operação de compra. Olha o dólar, gente. Vamos já comentar sobre o dólar. Olha a primeira operação. R$ 9,34, uma operação de compra. Lembrando aquele comentário que eu sempre faço, meus amigos, prestem atenção como a gente tem uma chance, uma probabilidade de sempre ganharmos a primeira operação. E eu comecei a perceber isso. Eu digo, nossa gente, eu ganho a primeira operação, isso também já aconteceu com vocês. Obviamente, também já aconteceu com vocês. Eu tenho aquela sensação. Olha aqui, gente. Rapidinho, para mim não perder aqui o raciocínio. Olha essa operação no índice. Meus amigos, a gente entrou nessa operação, ó. 9,32. Foi o término. O início, 9,12. Esse aqui é o exemplo que eu digo para vocês o seguinte, meus amigos. Meus amigos. Gente, eu acho que vou fazer o seguinte. Eu acho não, preste atenção. Me fala vocês se não fica melhor dessa maneira, ó. Fica mais limpo, não fica? Tirei a marca d'água. Nossa! Nossa, agora sim, agora você diz. Agora você deixou tudo mais claro. Olha aqui, gente. Quantos? 9 e 12. Rompeu essa flâmula de alta. A gente entrou numa operação de compra. Preço está subindo. Compro barato, vendo caro. Comprei barato no 104,3. Aí saí vendendo caro aqui em cima. Saí vendendo caro no 104,22. Comprei barato e vendi caro. Mas o mercado rompeu às 9,12. E foi atingir nosso alvo de ganho às 9,32. Quando ele chegou aqui, ó, às 9,30, quase ele atinge o nosso stop. Olha o exemplo que a gente jamais. Então eu vou deixar aqui, nós estamos operando aqui, do lado esquerdo temos o índice, do lado direito temos o dólar. A pessoa pode olhar bem aqui no cantinho, ó. Tá vendo aqui o índice, mini índice, mini dólar. Gente, a mesma coisa aconteceu com o dólar. Rompimento desse triângulo ascendente. Rompeu que horas? Às 9h20. Só que já é 9h37 e ele ainda não atingiu meu alvo de ganho. Um exemplo, meus amigos, que você não deve abandonar a sua operação. Então, ganhamos a primeira operação. Eu estou achando até que esse alvo está um pouco distante. O que vocês acham? Vocês que são alunos, ó. Eu estou achando que esse alvo está até distante. A gente geralmente tem um alvo um pouco mais curto assim, ó. Eu percebi que talvez eu perdi aqui um pouco o olhar. Nosso alvo seria assim, ó. Mas vamos apagar porque nós temos oportunidade. É impossível eu não notar isso aqui, ó.
Impossível. Triângulo, triângulo ascendente. E se ele romper acima de 104,28, vou abrir uma operação de compra com a minha saída, 104,43. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Ative as notificações para você não perder nenhuma aula. Professor, por que motivo? Professor, por que eu vou me inscrever nesse canal? Para você deixar de ser um subalterno. Para você não ser mais empregado de ninguém. Para você não receber mais ordem de ninguém. Não ser usado como pano de chão. Ninguém respeita. As pessoas só vão te respeitar quando você mostrar que você é capaz. Não pense que seu empreguinho humilhante, as pessoas vão te respeitar. Elas podem te respeitar pela frente, por trás. Elas vão falar mal de você, dizer que você é um fracassado. Enquanto elas estão elogiando você porque você tem seu emprego medíocre, por trás, ela está pensando que você é um fracassado, que não passa de ser um mero subalterno. Ah, professor, então eu vou me inscrever no canal. Se inscreva. Se inscreva no canal também para você se tornar um pai de família sério e determinante, um marido, uma pessoa honesta, precisa, para você se tornar de verdade. Se inscreva no canal também para você não agir conforme a bolhada, sendo um cidadão mente vazia, manipulado por péssima música, por novela, por TV, ter uma mente atrofiada, você vem para cá se libertar. Se inscreve no canal para você mudar sua realidade. Sua realidade você vai mudar mudando sua conduta, sua visão. Não vai ser fácil. Você vai ouvir verdades que vai te ofender aqui dentro, porque o professor Carvalho não fez um canal para servir de ladrão na internet nem de mentiroso. Aqui eu cheguei para falar foi a verdade. Porque só a verdade vai trazer resultados. Vocês acham que vocês estão tendo resultado por quê? Vocês que já foram em vários canais, nunca tiveram resultado na vida. E agora vocês estão tendo resultado aqui por quê? Por causa da verdade que é dita. Todos vocês que estão aqui. Inclusive o Rogério. Eu não canso de usar o Rogério como exemplo. Porque foi o cara que chegou aqui dizendo que ele não acreditava mais em trader, que tudo era uma roubalheira. E o cara agora, além de ser membro, se você parar ele na rua e perguntar, Rogério, qual é o melhor canal que existe? Ele vai dizer, é o do professor Carvalho, Mental Man Trader. E na hora que ele pronunciar esse nome, o abalo sísmico joga até o cara na parede, o cara que perguntou fica colado na parede. Porque a força, a palavra tem força. Então você se inscreve no canal por vários motivos. Você quer se inscrever no X-Vídeo, é? Se inscreva aqui, rapaz, comente aqui. É aqui que você se torna uma mãe de família, uma mulher determinante. Aqui você se torna uma mulher determinante. Cadê o Daniel Reis? Seja bem-vindo, Daniel San. Seja bem-vindo. Você já chega na hora da pressão, não é? Exato. Meus amigos, cadê? Aonde está nossa planilha? Está aqui. Uma operação. Meus amigos, aqui é o índice, o dólar. Ah, não, espera aí, gente. A operação não foi dólar. Agora é. Olha o dólar atingido nosso alvo. Mas foi o índice. Certo? O índice. Só corrigir aqui. Meus amigos, as duas operações tiveram a mesma característica. A mesma. Bom, professor, já vou explicar. Meus amigos, ó, operação no dólar. Esse valor é fictício, pode ser qualquer um. A mesma operação eu posso fazer com 100, o Daniel pode fazer com 200. O Thomas pode fazer com 300, o Santos pode fazer com 400, o Rogério com 500, eu posso fazer com 25 reais,
O Mauro pode fazer com 1.000 a mesma operação. Vocês já sabem disso. Que horas? Foi o que o dólar agora, né? 9h43. Gente, eu tava com saudade da live. Vocês nem imaginam. Eu tava aqui já louco para chegar segunda-feira para me estar aqui com vocês. Estudando. Eu também sou um passageiro. Eu também sou um passageiro na nave do conhecimento. Eu estou aqui como se eu não soubesse de nada. Eu não sei de nada. E eu estou aqui estudando. Ó. Olha aqui como atingiu. Qual foi a característica? Olha como o mercado, meus amigos, caminhou de lado das 9h19 até as 9h43. Meus amigos, o rompimento, para ser mais preciso, às 9h20, o triângulo ascendente rompeu. E quando foi 9h43, ele atinge. Aliás, vamos buscar precisão. Foi bem aqui que ele atingiu. Ó. E foi exatamente às 9h41. É isso aqui que a gente... É importante a gente minimizar nosso home broken, para a gente não ficar acompanhando, porque eu sei que isso é cansativo, eu sei que isso consome a gente. Meus amigos, não fiquem acompanhando. Quando você abrir sua operação, não acompanha. Não acompanha. Minimiza o seu home broken. Beleza? Olha o Santos, cara. Olha o Santos falou uma coisa aqui, ó. Eu perguntei, Santos, você é consistente? O Santos diz o seguinte, sim, consistente. O cara acabou de pronunciar uma palavra que para mim era um sonho. Gente, eu passei quase 5 anos perdendo dinheiro, perdendo, que a palavra consistência para mim já era como se fosse uma lenda. Digo, rapaz, será que essa palavra consistência no mercado não passa de uma lenda, rapaz? Gente, fazendo todo tipo de técnica e analisando todo tipo de análise que vocês poderiam imaginar. Antigamente o meu gráfico era cheio de indicadores. Nem eu sabia na realidade para que eu botava. Eu botava indicadores, meus amigos, sem nem saber para que era. Só com a intenção de acontecer, acho que tipo um milagre, uma luz, alguma coisa me mostrar o caminho. Botava todos os indicadores. Olha que loucura, cara. Sem saber que eu estava fazendo papel de idiota. Estava no caminho contrário, botando um monte de indicador, sendo que o caminho era contrário. Olha que loucura, gente. Olha que loucura, cara. Canal Mental Mentrade, se inscreva no canal. Não seja um covarde, se inscreva no canal do professor Carvalho e aprenda a operar no mercado financeiro. Se você quer brincadeira, molecagem, palhaçada, frescura, você pode ir para outro canal. Mas se você, honra, tem dignidade, descrição, se você... Resumindo, tem opinião formada. Está aqui o canal. Você pode até sair daqui grilado ou ofendido. Mas enganado, roubado. Ou você vai sair daqui. Você estudou e não teve resultados. É impossível. A não ser que as suas faculdades mentais não estejam alinhadas. Vocês percebem como a galera corre igual uma bala quando o comentário come na costa? Eles correm, gente. E isso é natural. Isso faz parte. Faz parte do processo. As pessoas correrem porque ouviu algo que tocou na ferida. Nossa, esse professor falou algo que tocou na ferida, na minha ferida e tal. O professor me lembrou quem eu sou. Sou um mentiroso, vazio, covarde, traidor. Sou um traidor. E esse cara bem aí fica me lembrando que eu sou um traidor, eu não posso ficar nesse canal, não. Eu vou para aquele outro canal onde eles abraçam e veneram os traidores mentirosos. Lá eu vou me sentir muito bem. E lá está lotado, aqui o professor só tem 12. 12 pessoas e lá tem 1.000. Eu vou é para lá. Tipo assim, eu estou vendo aqui o baile funk e o teatro de ópera, aí eu olho para os dois, eu decido entrar para o baile funk, ao invés de eu entrar no teatro para me ouvir uma ópera, uma poesia sendo recitada, uma música clássica, uma MPB, uma peça, gente, que é isso? Aí eu vou correr para dentro da lascívia, para a lama, a
ao invés da luz e da glória. Ah, professor, aí o professor disse isso e eu fiquei ofendido, aí eu vou correr. Hein? Aí eu vou correr porque o professor disse isso e eu não quero saber disso. Eu tô aqui no armário, eu ainda não saí do armário, aí eu chego no canal do professor, o professor começa a me lembrar que eu tô dentro do armário, que eu não sou o que eu imagino que eu sou e tal, não quero isso. Eu vou para aquele canal. Aquele canal tá todo mundo venerando, a contradição. E aqui a gente zela pela moral e os bons costumes. Aqui a gente zela pela moral e os bons costumes, meus amigos. Se você tem família e quer proteger sua família, é canal Mental Mentrade. Professor, eu não quero nem aprender a operar, professor. Eu só quero proteger minha família e minha saúde mental. Então, se entra aqui no canal Mental Mentrade. Você não precisa operar na Bolsa de Valores. Só fique aqui ouvindo o que o professor está dizendo. E quando você terminar de ouvir o que o professor está dizendo, talvez você até respeite a barba da sua cara. Porque eu estou vendo um monte de gente barbudo e nenhum deles respeitando os pelos do rosto, cara. A barba. Eu nunca vi uma desmoralização tão grande da barba como eu estou vendo agora. Até moleque eu vejo barbado. Isso para não dizer mais, até moleque eu vejo barbado. Eu digo, rapaz, que falta de respeito com a barba, com o símbolo, né? Que a barba representa para o ser. Quero nem comentar isso, eu estou logo ficando com raiva. Mas vamos voltar aqui. Gente, a gente não entrou nessa operação. Cadê minha planilha? Cadê minha planilha? Minha planilha está aqui, ó. A primeira operação no índice, ganhamos a primeira operação, a segunda operação. E sempre lembrando para vocês o seguinte, meus amigos, nossa gente, não entramos na operação, obviamente, mas vamos ser sinceros. Olha esse rompimento do retângulo, cara. Olha como é magnífico. Você pegou, Daniel, tu tá operando? Ah, no Fibonacci. Ah, beleza. Olha aqui, gente, ó. Olha aqui. Na compra, né? Olha aqui, gente. Olha o rompimento desse retângulo. Belíssimo. Belíssimo rompimento do retângulo. Fantástico. E o próprio rompimento dele pode me entregar o quê? O próprio rompimento pode me entregar flâmula de baixa. Muito claro, muito simples. Você tem que ter uma disciplina, uma única operação por dia. E 5% do seu capital, um valor fixo. Você aumenta o seu percentual no final do mês, depois que você pegar o macro, tudo que você tem na sua conta, que você acumulou no decorrer do mês e passa a operar 5% do acúmulo. Mas você tem que passar o mês inteiro operando 5% do seu capital. Quando eu ganho 5%. Quando eu perco 5%. E como é que eu ganho dinheiro, professor, nessa história? E quando vamos supor que quando eu ganho 100. E quando eu perco 100. Como é que eu vou ganhar dinheiro nisso? Se eu perco a mesma quantia que eu ganho. Muito claro, meus amigos. Vou mostrar para vocês aqui. Utilizando essa calculadora. Cadê ela? É assim, ó. Nada mais, nada menos é assim. Vamos supor que seu objetivo nesse mês é 5% do seu capital. E 5% do seu capital é 100 reais. Você, de uma bela segunda-feira, faz uma operação, ganha 100. Na terça-feira, você vem de maneira tranquila, utilizando a técnica, terminou de assistir a live, ganha mais 100 e para. Faz a operação e para, e sai do mercado. Certo? Ganhou 200. Na terça-feira, você vai fazer uma operação e vai perder. Por quê? Perder é normal. Mesmo fazendo a coisa certa, perder é natural. Aí você perde. Só que quando você perde, você não está no prejuízo. Porque você tinha 200.
Perdeu 100, ficou com 100. Está no prejuízo? Não, ficou com 100. Aí você ganha mais 100. Depois ganha mais 100 na quinta-feira. E ganha mais 100 na sexta-feira. Vamos supor que você ganhou 3 operações seguidas. Você tem R$400. Aí na segunda-feira você vai operar novamente. Vai fazer a coisa certa. Tem uma estatística e de repente menos 100. Você tem 300. Aí você ganha mais 100. Depois você ganha mais 100. Você tem 500. Agora vamos supor que você perde 2 dias seguidos. E é natural também, super natural. Você tem 500. Aí você, menos. E uma segunda-feira perde 100 e para. Na terça-feira perde mais 100 e para. Está no prejuízo? Jamais. Você tem 300. Você perdeu 2 dias seguidos, mas você está positivo, gente. Olha que visão. Aí o que, que acontece novamente? Você para, você protege. Agora você não tenta fazer mais, que você pode perder tudo. Como vocês já fizeram. Aí depois, ganha mais 100. Depois ganha mais 100. Depois ganha mais 100. Isso pode não parecer nada com 100. Mas vamos supor que é 2.000. Você faz uma operação de 2.000. Na segunda, na terça faz 2.000. Você tem 4.000. Na quarta faz 2.000. Beleza. Professor, eu tenho 6.000. Maravilha. Na quinta vai perder 2.000. Menos 2.000. Aí o cara pensa, pô, cara, perdi 2.000 hoje. Nunca. Tá positivo. Eu tenho R$4.000. E se eu perdesse mais uma vez, menos 2.000, todo prejuízo, nunca. Perdi 4.000, mas não estou no prejuízo. Por quê? Eu tenho R$2.000, 2.000 que eu não tinha. Agora, eu ganho 2.000, eu ganho mais 2.000, e vamos supor que eu ganho 3 dias seguidos. Meus amigos, 3 dias seguidos eu estou colocando no mínimo. Porque tem gente aqui que ganha 4, 5 vezes seguidas. Seguidas. Então eu estou colocando o mínimo aqui de... Estou colocando o mínimo aqui de 3 operações. Você tem 8 mil. Agora você perde uma operação, gente. 2 mil. Tem 6 mil. Ganha 2 mil. Ganha 2 mil. Perde 2 mil. Tem 10 mil. Perde 2 mil. Fica com 8. E se você perder mais 2 mil? Aliás, menos 2 mil? 6 mil. E se você perdesse 3 vezes seguidas? Você ainda tem 4 mil. Qual é a minha probabilidade, professor? Eu sempre vou ganhar mais do que vou perder. Vamos observar.
Meus amigos, vocês têm a oportunidade de se tornar membro do canal. Seja bem-vindo, Rodrigo Nascimento. Vocês têm a oportunidade de se tornar membro do canal. Membro do canal. Professor, meus amigos, membro do canal, vocês têm acesso a vídeos exclusivos, conhecido como Análise Suprema. Análise Suprema. Terça, quarta e quinta, fazemos uma análise fenomenal que é conhecida como a pedra de afiar seu machado. Toda vez que você termina de assistir a live da terça, quarta e quinta, é como se você tivesse passado o seu machado na pedra de amolar. Sua visão muito mais perceptível. Os pontos de entrada, os pontos de saída são todas analisadas. Porque nós somos muito mais técnicos. Aqui eu gosto muito de trabalhar a técnica e a conduta. Mas lá eu não falo de conduta. Lá eu foco 100% na técnica. 100% na técnica. Aqui eu já trabalho, acredito que muito mais o psicológico do que a própria técnica. Mas tudo é um conjunto. Mas qual a importância, professor, de eu me tornar membro? Ter acesso a um conteúdo que vai te deixar melhor. E sendo melhor, você ganha dinheiro. Porque eu já falei para vocês que vocês não vão ganhar dinheiro aqui orando, nem rezando, nem esperando milagre. Isso aqui não é jogo, isso não depende de sorte e nem de milagre. Depende de conhecimento, de excelência, gerenciamento de risco, verdade e conduta. Vocês estão no lugar certo, sala do professor Carvalho. Dê seu like, professor, porque eu vou dar o like. Porque você está agradecendo o conhecimento que você está tendo. Você, quando dá o seu like, você agradece pelo conhecimento que você está recebendo. Professor, e por que eu vou me inscrever no canal? Nunca mais na vida. Você. Nunca mais na vida você vai ser subalterno. Professor, por que eu me inscrevo no canal? Porque você aqui vem desenvolver sua força. Porque sua força vem de suas lutas. E você desenvolve isso diariamente. Atravessando dificuldade e decidindo que não vai se render, aqui você desenvolve sua força. Aqui você desenvolve a sua arte de vencer, aprendendo com as derrotas. Sabendo que você não pode confiar nas pessoas que vão rir de você, julgar você, mas depois elas vão querer ser quem você é. Aqui você vem aprender a acreditar na sua luta até o fim. Não há como dar errado. Você se inscreve no canal porque você tem personalidade. Se você não tiver, as minhas palavras vão entrar no seu ouvido, sair pela outra e você vai sair correndo. Vai pegar o seu calção, vai colocar lá em cima da barriga e sair dançando piseirinho na rua. Igual ridículo. Vai fazer parte da boiada. Os donos de escravos já diziam, não podemos deixar os escravos pensarem. Mas, se eles começarem a pensar, eles vão se libertar. Eles vão deixar de ser escravos. Não devemos deixar eles raciocinarem. Porque se eles raciocinarem, vão perceber que são mais fortes, mais ágeis. E que se juntarem, podem fazer uma força e lutar contra a opressão. Lutem pela sua liberdade, gente. Não deixe que ninguém compre seu tempo, compre sua alma. Não se venda. Não se venda. Aqui é só uma passagem que a gente faz. Não queira fazer essa passagem nesse mundo sendo um covarde com a sua alma vendida, sem valer nada. Utilize sua passagem na terra de maneira gloriosa. Lutando, meus amigos, aqui você tem uma oportunidade tremenda de ganhar dinheiro de maneira honesta, utilizando apenas o seu poder de autoanálise, sua capacidade de se conduzir dentro de tais disciplinas e de seguir virtudes. Porque o trader, ele é virtuoso. O trader, o main trader, ele tem uma caixa de ferramentas de virtudes que todos os dias ele organiza essas caixas, essas ferramentas. A ferramenta principal dele se chama confiança. Depois ele tem outra ferramenta chamada atitude positiva. Também tem uma ferramenta chamada responsabilidade, principalmente associado à prudência. A paciência é um fator fundamental,
jamais na sua caixa de ferramenta deve faltar a disciplina e a dedicação, a humildade, flexibilidade, resiliência e simplicidade fará de você um main trader. Não tem como dar errado. Não tem como ser diferente. Eu estudei o comportamento, analisei a mente humana como a palma da minha mão. Eu sei como funciona o mercado. Eu não tenho dúvida aqui de nada, meus amigos. Tudo que eu estou falando para vocês não tem sombra de dúvida. Eu tenho a certeza. Tudo, toda aula, tudo que é dito é de plena certeza. Tudo. Professor, tudo que você diz é com uma certeza. Eu tenho a certeza. Meus amigos, se você pegar o telefone da sua esposa agora, e se o toque do celular dela for uma música sofrência, for um piseiro, você está pegando o chifre e eu tenho certeza disso. Eu faço é assinar o atestado. Esse cara aqui pegou o chifre dele. Por quê, professor? Você viu? Você botou o detetive? Não, está aqui a música na chamada. E você nem imagina se for você que está no seu celular. Hein, cadê? Cadê o Walter Flores? Grande Walter. Meus amigos, ó, mais uma vez, sejam todos bem-vindos. Grande Thomas. Thomas e seus amigos, não é? Sempre presente. Santos. Grande aluno Santos, excepcional. Grande Edson. Net Santos. Para o crescimento do canal. Crescimento do canal, meus amigos. Muito, muito graças a grande Net. Além de estudar, é uma pessoa sempre presente. É uma pessoa que sempre soma. A Net chegou para somar no canal Mental Main Trader. O canal Mental Main Trader deve muito a ela. É por isso que o canal Mental Main Trader entregou para ela aquilo que era merecido. Ela chegou, se dedicou, estudou, somou. E o Mental Main Trader entregou a ela o conhecimento de operar em qualquer lugar do mundo. Eu acredito que muita coisa na vida dela mudou bastante após conhecer Mental Main Trader. Então teve, retribuiu, Mental Main Trader retribuiu. Grande Rogério, grande Edson, cadê você, Edson? Cadê você? Você está escondidinho, você está na moita, Edson, meu amigo. Aonde o grande Edson está? Como é que você está, Edson? Grande Mauro, Mauro Ivan. Grande Daniel Rodrigo, chegando agora, o Walter Flores. Cadê nossa planilha? Tá aqui, ó. As duas primeiras operações. Você tá aprendendo, Edson? Edson, daqui a pouco nós vamos entrar na mentoria, Edson. Daqui a pouco vamos entrar na mentoria. Olha aqui, gente. As duas primeiras operações. Estamos dentro da probabilidade? Estamos. Então agora você sabe por que você se inscreve no canal. E um detalhe, compartilha o link também do canal do professor Carvalho, compartilha. Você compartilhando está semeando, está jogando sementes. Se você conhece alguém que está passando necessidade, se você conhece um pai de família que está desempregado, sem saída, desesperado porque não tem emprego, não tem saída, não tem uma solução, você não precisa ofertar com uma cesta básica. Você chega para essa pessoa, cara, tu está passando dificuldade, tô. Faz o seguinte, pega o link desse cara aqui, o professor Carvalho, e começa a seguir ele e acompanhar. Acompanha ele aqui, cara, que ele vai te dar uma saída. Ah, não, mas eu não quero operar no mercado financeiro. Rapaz, ele vai te dar uma saída, cara. Ele vai te mostrar um caminho. Você não precisa nem operar no mercado financeiro. Mas uma coisa, você vai sair de lá. Você não vai sair de lá um covarde, mente vazia. Lá você vai ter uma saída. Lá ele te coloca numa saída. É isso que acontece aqui. Correram quanto? Dois. Olha aqui, gente. Quem quiser contratar mentoria... Ah, meus amigos. Exatamente. Não se esqueça do áudio de incentivo diário para você ouvir antes da operação. Você tem o áudio de incentivo diário para você ouvir antes de você operar. Aqui na descrição do vídeo tem o link para você adquirir também dos padrões gráficos. Você precisa ter na sua parede as imagens desses padrões. Eu fiz cada uma delas, gente, de uma maneira bem didática. E você imprime e cola na sua parede. Padrões gráficos, figuras de continuidade. Você vai lá, clica no link. Tudo que você está adquirindo ali, você está ajudando a entidade beneficente, principalmente amigos do bem.
Aqui tem até um link para você conhecer essa instituição, para você entrar no site e conhecer. Mas é muito importante que você tenha as regras coladas na parede e esses padrões colados na parede. Isso é de uma extrema importância. Só a presença dessas palavras, só a presença desse símbolo no seu ambiente já vai trazer uma energia fantástica. Meus amigos, uma coisa que é real, sabe o que é? É que o seu pensamento transforma, forma a sua realidade. O que você pensa, o que você acredita, molda a sua realidade em sua volta. A pessoa, quando se torna, a pessoa quando tem sucesso na vida, chega a ganhar muitos valores e ter uma vida extraordinária, ela projetou tudo isso. Tudo isso. Olha esse rompimento do 103,91 do suporte no índice. Nossa, gente, olha que coisa linda. Percebam que praticamente tem algo similar com o dólar. É o mesmo padrão, só que invertido. Analisem, observem. Observem. Vamos colocar o stop aqui no índice. Meus amigos, até agora tivemos só duas operações. Somente duas operações até agora. Na descrição do vídeo tem um link, gente, para você acessar a mentoria ou tirar dúvida através do WhatsApp da mentoria. Olha o índice, atingindo o nosso stop. Cadê nossa planilha? Isso aqui é maravilhoso. Mesmo assim, estamos dentro da probabilidade. Olha o stop no índice. Professor, perdemos uma operação, claro. Desde a primeira aula, eu falei para vocês o seguinte: perder é natural. Perder uma operação é super natural. Você nem imagina a naturalidade que é isso. Essa operação foi de quê? Foi de venda. Você nem imagina a naturalidade que é. Três operações. Ganhamos duas e uma voltou contra. Vamos apagar. Observar. Professor, a gente tem certeza quando abre a operação? Jamais.
Ah, professor, eu vi um canal onde a pessoa dizia que sabia como evitar um falso rompimento. Meus amigos, todos os rompimentos são verdadeiros. As pessoas falam que é falso rompimento quando não atinge seu alvo. Rompeu é verdadeiro. Independe se atinge alvo de ganho ou de perca, todo rompimento é verdadeiro. Você entra em qualquer rompimento de padrão. Só seja mais criterioso, mas entre no rompimento. Não existe... Oh, imagina, se você soubesse distinguir qual rompimento é verdadeiro e qual não era, você nunca ia levar stop, porque você só ia entrar em rompimentos verdadeiros. Isso não faz nem sentido. Mas eu já vi vídeos por aí dizendo isso. Ah, como evitar um falso rompimento? Como eu vou fazer para você ganhar 100 reais, 1.000 reais por dia? Como é que eu vou prometer para você ganhar 100 reais por dia, 1.000 reais, 500 reais por dia, se a gente não tem certeza sobre nossos resultados? Só que esses vídeos atraem milhares de pessoas. Milhares! Mas aqui no canal do professor Carvalho, eu não utilizo desse artifício, não. Eu não sou traidor. Meus amigos, uma coisa que eu não sou é traidor. Eu tenho raiva de traidor. Traidor, cara. É uma das raças mais sinistra que tem, é o traidor. Eu tenho raiva de traidor. Gente falso e traidor. Eu tenho muita raiva. Meus amigos, o traidor é aquela pessoa que você menos espera, cara. Aquela pessoa que está mais próximo de você, conhece suas lutas, conhece o processo, e é justamente essa que te trai. O que é isso, gente? O que é isso? Sejamos sensatos. Você é um traidor, Walter? Você, Daniel, você gosta de traidores? Rodrigo? Edson? Rogério, Net, Santos? Cadê você, Mauro? Grande Thomas e seus amigos. Vocês gostam de traidores? Então aqui não tem traição. Aqui é a verdade iminente. Ah, professor, eu estou tendo resultados. Lógico. Está operando de maneira distinta. Professor, cada dia que passa eu consigo controlar mais o sentimento operacional. Óbvio. Todos os dias trabalhando o seu alinhamento, fazendo um tipo de estudo minucioso, sabendo sobre sua crença de probabilidade. É lógico que você está evoluindo. Nas grandes batalhas da vida, o primeiro passo para a vitória é o desejo de vencer. Você tem que desejar vencer. Mauro, você está trabalhando ao mesmo tempo ouvindo a live, não é? Exatamente. Ao mesmo tempo que você está desenvolvendo o seu trabalho, mas é assim, gente. A gente vai procurando estudar nos horários que a gente tem, porque é assim que a gente consegue a liberdade. Se apertando, se espremendo dentro dos horários. Meus amigos, não tem esse cara que vai dizer, ah, eu não tenho tempo de estudar. Não tem. Porque se eu trabalhasse o dia inteiro, eu ia estudar a madrugada inteira. Eu não ia nem dormir. Eu ia estudar a madrugada inteira. Eu ia estudar. Eu poderia chegar em casa 8 horas da noite, sair 8 horas da manhã e chegar 8 horas, mas de cansado, gente. E o detalhe, eu poderia até não dar conta de estudar e poderia até dormir. Mas eu dormia em cima do computador, mas eu estava lá em cima. Porque não tem nada melhor do que lutar pela liberdade. Não tem preço que paga isso, meus amigos. Não tem. Estamos vivendo momentos difíceis. Nunca vivemos momentos mais difíceis da nossa vida como ser humano. A família destruída, um complô contra o pai de família sério, um complô contra a mulher, a imagem da mulher destruída, a falta de respeito, ninguém mais quer respeitar professor, ninguém quer respeitar pai, mãe, avô. As pessoas não respeitam seus idosos. Acha que o idoso é o inútil, não respeita a sabedoria. A gente está vivendo momentos tão difíceis, uma invasão de uma pandemia. A moral e os bons costumes estão sendo destruídos, apagados. Que sinistro.
Que sinistro. Estamos vivendo momentos muito difíceis. Não há momento de brincar. Não há. Compartilhe o link do professor Carvalho em nome da mudança. Isso aqui é como se fosse a vacina que tenta inverter o que está acontecendo. Não vai ser fácil. Mas compartilhem, gente. Ajudem no crescimento do canal comentando. Comentem. Eu já falei para vocês que o YouTube, ele gosta do comentário. Porque, obviamente, você faz um comentário e ele percebe que nesse comentário você gostou. E se ele percebe que você gosta, ele vai disseminar para muito mais pessoas. Dê seu like. Comente o vídeo. Você tem um conhecimento de graça. Você não paga nada por esse conhecimento. E esse conhecimento está além das estrelas. Professor, você não está exagerando, dizendo que o seu conteúdo está além das estrelas? Meus amigos, vocês acham que um trabalho onde a gente valoriza simplicidade, resiliência, humildade, flexibilidade, dedicação, disciplina, paciência, responsabilidade, prudência, confiança, coragem, desenvolvimento, determinação, opinião formada, conduta, essência. Vocês acham que isso não está além da imaginação? Em um mundo onde essas virtudes estão sendo apagadas, por quê? Essas virtudes são armas contra o sistema, gente. Canal de alta. Foi exatamente o que eu vi, Rogério. Eu vi também o canal de alta. Eu fiz não comentar. Mas bem que é um canal de alta, não é isso que você está vendo? No índice, não é? Me fala aí, Rogério, esse canal de alta que você viu... Nossa, gente, mas isso aqui é maravilhoso. E olha o rompimento dele, olha. Ele rompeu o canal de alta, mas aqui no ponto de suporte, do 103,97, ele também rompeu. Professor, um suporte e uma resistência também é um padrão? Claro! Se eu tenho um movimento indeterminado, se movimentando de maneira caótica e aleatória... Aí, de repente, ele começa a tocar na mesma linha que está na horizontal, respeitando aquela linha, aquele ponto, aquele valor. Se ele respeita aquele ponto, sendo que ele é indeterminado, isso é uma organização. Isso é uma organização. Não tem como fugir dos fatos. Vamos observar.
Meus amigos, ao ponto específico 5.609, se o dólar romper essa resistência, cara, a gente entra em uma operação de compra. Por que, professor, de compra? Toda vez que o preço subir, eu vou comprar. Compro barato, vendo caro. Toda vez que o preço cair, eu vou vender. Eu vendo caro e compro barato quando o preço estiver caindo. Grande Edson, Rogério Basso, Daniel Reis, Mauro Ivan, Santos, Nete, Rodrigo, cadê você, Rodrigo? Rodrigo Nascimento, Thomas e seus amigos, Walter Flores. Grande Walter, grande Walter. Thomas, né, rapaz? Thomas. Meus amigos, se o dólar romper abaixo de 5.593, operação de venda. Meu alvo de ganho 5.587. Se inscrevam no canal e ative as notificações para você não perder nenhuma aula. Professor, preciso de um motivo para me inscrever no canal. Liberdade. Outro motivo, aqui é um canal verdadeiro, aonde a verdade, tanto da técnica quanto da coerência, é eminente. Aqui você se torna determinante. É impossível você não se tornar um dos melhores. Professor, aqui eu estou estudando para ser trader? Jamais. Você está aqui para ser o main trader, a evolução do trader. Você está aqui para estar além de ser um trader. Essa história de trader já era. Você não está aqui para ser trader. E sim, um main trader. Assista todas as aulas da playlist. Temos uma playlist aqui, padrões gráficos. Você vai assistir todas as aulas. Todas as aulas dessa playlist você vai assistir uma após a outra. Quando terminar, vai assistir todas as aulas que foram gravadas Day Trade ao vivo. Assista todas. Para quê, professor? Para ter uma visão além do alcance. O que aconteceu com esse índice? Atingiu nosso stop, será? Vamos ver. Meus amigos, o índice atingiu o nosso stop. Então, o que que acontece? De maneira muito linda, eu venho aqui e digo o seguinte, outro stop. Ganhamos duas operações e perdemos duas. Professor, você está perdendo? Vocês não imaginam a naturalidade que é isso. Vocês nem sonham. E perder uma operação é natural. Que operação foi essa de venda? Gente, mas olha aqui. Olha que ideia. Ele foi só dar o stop. Será que ele volta e atinge nosso alvo? Olha que ideia. Ele veio aqui somente nos estopar. Somente estopar. Ou seja, se meu stop tivesse um pouco mais atrás, a gente não teria perco, mas se ele estivesse um pouco mais atrás, na minha opinião, ele estaria um pouco distante. O lugar é exatamente esse. A nossa distância de alvo e de ganho está perfeita. Perfeita. E ele estopou a gente com uma excelência gloriosa. Agora, o que é interessante é o seguinte. É o fato. Se ele atingir nosso alvo de ganho, gente, nossa visão também estava correta, cara. Meus amigos, toda vez que tiver um padrão, que eu não entrar nesse padrão, toda vez que eu não entrar no padrão, mas eu ver que esse padrão, ele caminhou ao meu favor, isso vai me dar uma satisfação indiscutível. Certo, o vídeo que você tem que assistir, está até na descrição aqui o link. É Teoria do Caos, o segredo do Day Trade. É Teoria do Caos, segredo do Day Trade. Ou seja, ali eu trabalho sua crença. Eu acredito que está na descrição aqui do vídeo.
Teoria do caos, o segredo do day trade. Ali é a prova cabal. Se você terminou de assistir esse vídeo e você não está ciente, se você não se convenceu da essência do mercado, aí tem algo de errado com você. Porque aquele vídeo nos prova por A mais B, aliás, nos prova de maneira, ele entrega uma prova de maneira até matemática. Maneira matemática e física. As provas são físicas. A nossa teoria é comprovada ali, naquela aula, de maneira física. Não tem como você sair dali achando outra coisa. Ali é como se eu tirasse os panos quentes dos seus olhos. Nossa! É assim, meus amigos. É. Não tem como negar os fatos. Walter, você está compartilhando o link do professor Carvalho, Walter? E você, Daniel? Daniel, você gosta das lives do professor Carvalho? Walter, me diga uma coisa. Você está acompanhando, você está dizendo aqui que você está acompanhando as aulas. Você está gostando do conteúdo? Você está sentindo que você está aprendendo, que isso está somando ao seu conhecimento? Você sente isso? Responde aqui para a gente. Exatamente, vamos estudar, vamos desenvolver, vamos agregar, vamos fazer isso aqui acontecer, gente. Olha aqui, ó. Isso aqui é uma cunha de baixa linda, gente. Se formando uma tremenda cunha de baixa. Professor, por que você acha que é uma tremenda cunha de baixa? Olha aqui, ó, suporte. Claramente foi para resistência. Da resistência tentou tocar no suporte, chegou bem perto. Mas do suporte ele tocou na resistência aí duas vezes.
Meus amigos, lá da resistência, olha como ele bateu lindo aqui no suporte. Será? Olha aqui, olha como a gente pode tentar apenas prever uma probabilidade dele fazer isso, ó. Da resistência e romper exatamente aqui, gente, ó. Será? Olha aqui, meus amigos, lindo, lindo. E um detalhe, eu tirei a marca d'água. Gente, o que eu fico mais surpreso com essa imagem é que a gente não tem indicadores. Não é aquela tela suja, cheia de indicadores e conversinha fiada paralela. Aqui, em momento nenhum, eu falo sobre notícia. E o nosso resultado é muito satisfatório. E em momento nenhum, eu utilizo uma notícia como base da decisão. E também a gente não utiliza padrões de candlesticks para determinar se nós vamos abrir uma operação de compra ou de venda. Isso é um respeito à sua inteligência. Isso sim é você ter a sua inteligência respeitada. Olha que maravilha! Se inscreva no canal e ative as notificações. Quem quiser contratar a mentoria do professor Carvalho, na descrição do vídeo tem um contato do WhatsApp para você tirar sua dúvida sobre a super mentoria do zero ao seu primeiro milhão. Vou estar do seu lado, do zero ao seu primeiro milhão. Conduzindo o seu lado, ajustando o seu lado operacional, ajustando o seu lado psicológico. Dando base, estrutura, alicerce para você ter consistência dentro do mercado. Grande Rodrigo, Rodrigo, você está sendo consistente, você está consistente, Rodrigo, no mercado, me diga. Meus amigos, olha essa lateralidade, olha essa lateralidade. Na realidade, a gente pode encarar logo isso aqui como um triângulo simétrico no dólar. Como é que está chegando meu áudio? Meu áudio está chegando alto, claro, e em bom som. O áudio está chegando para vocês, claro. O ato da conquista de um grande sonho se reflete no sucesso das lutas diárias. O ato da conquista de um grande sonho se reflete no sucesso da sua luta diária. Toda vez que eu encontro vocês aqui, toda vez que eu sei que vocês estão aqui na sala, eu sei que aqui são pessoas que estão alimentando o seu sucesso. Vocês são pessoas privilegiadas, que estão alimentando não somente o seu sucesso financeiro, mas está alimentando sua conduta. Nossa, olha o rompimento desse triângulo simétrico, lindo, gente. Não entramos, mas olha esse rompimento. Nossa! Olha o suporte. Olha esse suporte. Onde foi que a gente colocou nossa operação? Suporte, rompimento de suporte acima de 5.609. Vou comprar, compro barato, vou até colocar o alvo um pouco mais em cima. Compro barato e vendo caro no 5.614. Olha esse movimento lindo aqui. Isso aqui é um monumento, meus amigos. Vocês não imaginam como eu estava ansioso para chegar segunda-feira para a gente vir para cá, gente. Analisar. Não faça sua operação agora baseado em indicações. Não faça isso, nós estamos estudando, afiando nossas probabilidades, analisando os movimentos, para quando eu terminar a live, 11 horas, você ir lá e fazer a sua operação. Eu não quero que vocês tomem suas decisões. Eu não quero que a sua decisão seja baseada no que eu estou dizendo aqui. Eu quero que cada um tenha a capacidade de tomar a decisão sozinho. Isso é liberdade. Isso é liberdade. Será, meus amigos, cunha de baixa? Será que essa cunha de baixa linda, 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 linda vai romper para cima?
Antes disso acontecer, a gente tinha analisado um possível rompimento. Olha o dólar. Meus amigos, não entramos nesse triângulo simétrico. Colocamos nossa entrada na resistência 5.609, com o nosso alvo 5.614. Gente, olha aqui, ó. Vou até colocar nosso alvo. Nosso alvo de ganho vai ser bem aqui, ó. 104,18. E a nossa entrada vai ser rompimento acima de... Vamos colocar verde. Vamos limpar um pouco, que eu não gosto de gráfico sujo. Gente, eu não gosto de gráfico sujo. Eu sou traumatizado com aqueles gráficos sujão, cheio de indicadores. E os caras, todos eles com uma conversa fiada. Uns termos técnicos fiados que te aprisionam, que tu fica boiando. E no final, você não aprende é nada. Mas fica escravizado a eles durante anos e anos. A mesma técnica do sistema. Meus amigos, se essa cunha de baixa rompendo acima de 103,94 e atingindo 104,18, isso vai ser muito lindo, ó. Operação linda, gente. Eu vou até aplaudir. Vamos observar. Meus amigos, são imagens como essa certo, não, eu vou mandar para você, Rogério, eu vou mandar para você um site, e esses gráficos do Albrooks, eu baixei tudo no site, é um site americano dele, eu não sei onde está esse link, que essas imagens são antigas, mas eu vou ver se eu salvei nos favoritos o link, eu vou mandar para você, é o link do site, é um site americano, acredito que é o site oficial do Albrooks, um site americano,
aonde você entra lá, tem os livros dele, mas tem um ponto específico que tem os gráficos. E tem mais de 1000 gráficos para você baixar, os gráficos que ele observava. Então, eu tenho que encontrar isso. Eu tenho que encontrar isso. Aí eu vou mandar para você o link. É o site, acho que é o site oficial do Albrook, é um site americano. Eu baixei essas imagens. Aí lá deve ter uma opção, imagens. Aí eu fui baixando uma por uma. Certo? Eu vou mandar para você. Gente, são imagens como essa daqui. Cadê a minha planilha? Um ganho no índice. Já estamos na vantagem. Olha a nossa probabilidade. 5 operações. Ganhamos 3, perdemos 2. Estamos dentro da estatística? Claro que estamos. O horário? 10h44. A operação, digo, nossa, isso aqui é lindo demais. Meus amigos, o que foi que eu falei para vocês? Cara, o que é mais interessante de tudo é que eu tinha dito para vocês antes de acontecer. Isso, ele não tinha nem rompido ainda, eu tinha traçado isso aqui, ó. Quer ver? Volta ao vídeo. Volta ao vídeo, gente. Agora é o seguinte, são imagens como essa. Eu falei para vocês que eu ia aplaudir, não ia? São imagens como essa que merece um quadro. Eu vou até colocar minha entrada, rompimento acima de 104,29. Meu alvo de ganho, 104,47. Meus amigos, eu falei que eu ia aplaudir, não é? Não tem como não aplaudir essa maravilha. Não tem como. Não tem como. O que aconteceu aqui no dólar, hein? O que aconteceu aqui no dólar? Houve um rompimento? Nossa, gente, a mesma coisa que aconteceu antes. Não, aqui eu não vou considerar, sabe por quê? Olha como a gente... Não, eu vou considerar assim. Qualquer pessoa teria entrado acreditando que esse rompimento, mesmo esperando esse segundo, teria entrado no terceiro. Mas aconteceu igualzinho como antes. Ele ainda não fechou, mas olha como ele veio bem pertinho. Bem pertinho não. Olha como ele só tocou no nosso stop. Cadê nossa planilha? Meus amigos... 6 operações. Perdemos 3, ganhamos 3. O horário, 10h47. O horário pouco importa. Eu coloco aqui só por curiosidade. Operação de compra. Ganhamos 3, perdemos 3. Estamos dentro da probabilidade, obviamente. Aqui a gente já fechou a operação com 10 operações seguidas ganhas. Por que a gente não pode ganhar 3 ou perder 3? Ou perder todas as 6? Gente, ainda bem que eu coloquei meu alvo de ganho, o alvo de perca, antes dele romper. Olha aqui. Nossa, cara. Que é isso? Bandeira de baixa. De alta, desculpa, isso aqui de baixa. Bandeira de alta. Nossa, gente, olha aqui, ó. O que é mais lindo é que é o rompimento da cunha que formou uma bandeira de alta. E um detalhe. Esse padrão de rompimento de cunha formando bandeira de alta, a gente já viu inúmeras vezes acontecer aqui. Inúmeras vezes. Meus amigos, eu vou deixar agora o meu ponto de suporte aqui em cima. No dólar. Ponto de suporte. Olha que lindo, olha que maravilha.
Vamos observar nossa probabilidade. Meus amigos, olha o mercado aqui caminhando, rompeu aqui a bandeira de alta, mas de maneira sutil, olha como ele começa a trabalhar de maneira lateral. Eu sei que não é confortável ficar observando esse movimento, então tome cuidado, tome bastante cuidado, minimize o seu home broken para você não sair na mão, porque às vezes quando o mercado está entregando, às vezes não, na maioria das vezes, você está tão acostumado a perder sua operação, está tão acostumado a perder, que quando o mercado caminha um pouco ao seu favor, te dando aquele pouco, aquela vantagem financeira, você já sai na mão, achando que ele pode voltar. Então você quer pegar pelo menos aquele pouco, achando que ele vai voltar. E um detalhe, muitas das vezes você sai da operação, né? E ele vai a favor, e você fica dizendo, poxa, se eu não tivesse saído, eu teria ganho muito mais. Isso já aconteceu, não já, Rogério? Você, Net, Santos, Walter, Mauro, Rodrigo, isso acontece com vocês, não é? Cadê o Markson? Markson, onde você está, Markson? Aonde está o Markson? Meus amigos, se inscreva no canal e ative as notificações para você não perder nenhuma aula. Quem quiser contratar a mentoria do professor Carvalho, na descrição do vídeo tem a mentoria para você tirar sua dúvida no WhatsApp. Professor Carvalho, durante 365 dias, projeto do zero ao seu primeiro milhão. Eu vou estar do seu lado, ajudando você a conquistar o seu primeiro milhão dentro do mercado. Vou estar do seu lado todos os dias, tirando as pedras do seu caminho, tirando as armadilhas do seu caminho, fazendo o que for necessário para você ter uma conduta eficiente dentro do mercado. Eu sei exatamente como fazer isso, de que maneira. Como você sabe, professor? Porque eu sei o processo. Eu conheço o comportamento. A sabedoria é a essência da conquista. É iniciada nos sonhos, desenvolvidas na coragem e eternizadas pelo tempo. O sucesso, meus amigos, o sucesso ele começa com um sonho. Do sonho ele vai direto para a sua meta. Da sua meta.
ele tem que passar pela disciplina. Na disciplina tem que haver persistência. E dá persistência para a conquista. Olha a sutileza, gente. Olha a sutileza. Olha a sutileza, gente, do rompimento dessa bandeira. Agora, eu digo uma coisa. Se essa bandeira de alta atingir nosso alvo de ganho, que bandeira linda, gente. Que fato lindo, operacional. Nossa. Nossa, nossa. Maravilha. Olha aqui, exemplo de triângulo ascendente perfeito aqui no dólar, gente. Olha aqui, exemplo. Professor, eu só estou vendo a sua entrada e o alvo de ganho, a linha azul. Meus amigos, quando o mercado voltar contra... Olha aqui, ó, se o mercado voltar contra, eu coloco o meu stop. Eu só não coloco agora, porque eu acho que fica muito poluído. Três linhas. Então eu coloco minha entrada e a linha azul é meu alvo de ganho. Mas quando ele começa a voltar contra, o que é que eu faço? Eu vou medir a distância da entrada, a distância do meu alvo de ganho e coloco aqui atrás, ó, para me ter o meu stop. Só que eu não gosto de colocar assim, ó. Eu coloco depois, só quando ele vem contra. Porque eu acho que fica muito sujo. Olha aí, ó. Então eu deixo só a entrada e o alvo de ganho. Olha aqui, ó. Isso aqui é lindo demais, meus amigos. Isso aqui é lindo demais. Quando terminar a live, vou fazer minha operação tranquilamente. Amanhã também não vejo a hora da gente estar na nossa live. A visão além do alcance, a pedra de afiar machado. Amanhã na nossa live, terça, quarta e quinta, somente para membros. Análise suprema. A supremacia da análise. Essa análise é tão suprema que os membros assistem elas em chamas. O cara começa a pegar fogo. Meu aluno disse que a casa dele começou a pegar fogo. Ele teve que chamar o bombeiro. Só porque ele estava assistindo a live. Análise suprema. Da supremacia. A visão além do alcance. A pedra que afia seu machado. Vocês não imaginam a importância. Meus amigos, não se esqueçam de comentar. Comentam sobre a live. Vocês ajudam no crescimento do canal. Professor, por que eu vou ajudar o crescimento do canal? É a árvore que está te dando fruto. Você se alimenta deste fruto. Você se alimenta. Como é que você só quer consumir o fruto da árvore e você não quer regar, não quer cultivar, não quer adubar o solo para essa árvore crescer mais forte e te entregar mais fruto, mais alimento? A Mental Mentrader é isso. A Mental Mentrader, ele é o fruto que mata sua fome do conhecimento operacional. E te coloca em uma linhagem, em uma conduta excepcional. Você se torna super. Você se torna determinante. Você desenvolve. Cadê nossa planilha? Meus amigos, fizemos 6 operações. Ganhamos 3. Perdemos 3 operações. Supernatural. Supernatural. Vou até colocar o stop aqui no índice. Vou até colocar o stop aqui no índice. Maravilha, cara. Que maravilha. A gente precisa compreender que tem dias que ganhamos 5 operações, 6 operações,
10 operações seguidas. Mas são momentos como esses que nos faz pensar em nos protegermos. São momentos, são dias como esse que a gente, que vale a pena, que faz sentido o nosso gerenciamento de risco. Nosso gerenciamento de risco faz todo o sentido. E a gente percebe nisso, a gente percebe aqui, agora. Tem dia que vamos ganhar 10 operações, 5 operações. Tem dia que podemos perder as 5. Tudo está dentro de uma estatística. Tudo é provável, tudo é plausível. E a gente compreende as probabilidades do nosso operacional. Nos alinhamos e assim conseguimos viver do mercado com uma operação excelente, digna, invejável. Com uma tranquilidade de um monge, com uma resiliência sinistra. Com um conjunto de virtudes determinantes, aí você se torna o main trader. Compartilhe o canal do Professor Carvalho. Jamais deixe de compartilhar. Isso é de autoajuda social. A maioria das pessoas precisam conhecer o canal do professor, porque isso vai ajudar muita família. Isso vai reconstruir muita família. Nós estamos falando de reconstrução familiar. Professor, isso aqui é um canal de trader, professor, e de reconstrução familiar. Olha isso aqui, meus amigos. Nossa. Nossa, gente. Olha como a gente termina a nossa live. Eu pensei que a gente ia terminar empatados. Eu vou aplaudir isso aqui. Eu pensei que eu ia fechar a live empatado, mas o índice acabou de atingir nosso alvo de ganho. Operação de compra, bandeira de alta e o dólar acabou de atingir, nossa, triângulo descendente. Que lindo! Operação de venda. Meus amigos, olha a reviravolta que nós fizemos. Eu pensei que a gente ia fechar empate no último momento, no último segundo de fechar 2 horas de live. O dólar e o índice atingem nosso alvo de ganho. 11 horas em ponto. Aliás, 11:02. Não, de live. É 2 horas em ponto. E aqui é 11:02. Operação de quê? De venda. Você ainda quer um motivo para se inscrever no canal? 8 operações, apenas 3 voltou contra. Dentro da estatística, dentro da probabilidade, torne-se um trader até nossa próxima aula, análise ao vivo. Eu não preciso dizer mais nada. 5% da sua capacidade de raciocínio lógico já determina tudo. Torne-se um trader.